E agora sim, autoriza, tem bola rolando, curtir ao vivo, valendo o Brasileirão Sub-20, e já tem jogador do Cruzeiro no chão, hein? O Dorival. Dorival tá no chão, parece que, não sei se foi uma pancada, né, uma trombada que ele acabou tendo ali no momento em que defendi. Contra-ataque. Aí a bola rebate, volta em cima dele, ele descola o cruzamento, pega de prima. O índio, né? Que pegou embaixo da bola, ela subiu demais. Mais um contra-ataque rápido, veja só. Como as equipes se propõem, né? Isso, se jogou na bola. Dá um bote em cima ali, o Guimeira. O Atlético tenta sair, mas acaba sofrendo a falta. Tira do pé, a falta ali do próprio Kaique Kenji. Parando o jogo mais uma vez. De cabeça, ainda vai sobrar pro chute de fora. Tira a zaga, vem o rebote. Defesaça do Robert. Espalmou e a bola tocou na trave. Para tentar arrancar pro contra-ataque também aqui pro Galo. Se manda aqui pelo lado, Tevez. Corre também. O Caio Maia, vem o chute por baixo. Tá lá, tá tranquilo lá pro Otávio. Belo drible aqui do Guimeira. Já botou pro Kaique, ele faz o levantamento e o desvio de cabeça. O Juan Índio tava por lá. Vai ganhar o escanteio. O Renan. Cauã Prates só botou na frente. Foi embora o Cauã Prates pra fazer um lindo gol. Voltou. Aí o Atlético vai arriscar de longe. Defesaça do Otávio. Estão chutando, estão arriscando. E é bacana, Rafa, enquanto tem jogador sentindo, né? É o Caio Maia, né? É o Caio Maia que tá no chão. Defesa. Vai se enrolando. Kaique descolou o cruzamento. Toque de cabeça por cima! Gol! Viva! O Cruzeiro! Viva as crias da toca! Juan Índio subiu no 1. Chile e Argentina às 10. Vai apostar a corrida ali pelo fundo e o chute na trave. Eu acho que a bola já tinha saído, né? Ele pegou impedimento. Finalizou tantas vezes, né? E não conseguiu abrir o placar. Olha o Atlético com a chance do empate. O chute pra fora. Pra fora, fez bonito no drible. Tudo bem que ele estava bem marcado, né? Mas foi numa saída errada do Cruzeiro. A gente revenda. Foi lá o Izep. Fez o corte. Bonita jogada, o cruzamento nas mãos do Otávio. O Otávio até agora também se mostrando muito seguro. Não à toa, né, Rafa? Foi usado também no time profissional. Opa, isso foi uma solada, né, gente? Isso foi uma solada. Esse árbitro vai pegar o lateral ou se vai pegar a falta, ó. Cabeça vai cair nos pés lá do Izep. Ele levanta mais uma vez e a tentativa do voleio. Se essa bola chega ali na pequena área. Ali o Henrique Silva. Jogado pelo meio. Outra entrada e vai tomar cartão amarelo o jogador do Atlético. Mais uma vez ali a Raposa. Trabalhando dentro da grande área. O chute. O Atlético cobra, passando aqui pelo David Cauã, e o chute de longe, mandando no alambrado. Eu fico imaginando, viu, Rafa, que daqui o Galinho dispara, abriu espaço, só pecou na finalização, hein, Izep? Fez tudo certinho aí o Izep, ó. Boa bola, Izep. Olha lá. E olha a descida aí do Galo, ó. Olha, buscando o empate, aquele chute. Timaru nesse momento, belo toque de letra, boa proteção, arriscou de longe, uma boa jogada trabalhada pelo João Rafael, mesmo com a vitória do Cruzeiro, levantamento para a área, o toque de cabeça, trabalhou, arriscou, defesaça do Otávio, e o Otávio vai brilhando no jogo mesmo, a finalização, ó, bonita, e Zep pro gol. Entregou pelo lado, Tevez fez o levantamento, defesaça, voltou pro Guimeira, outra defesa.
o toque curtinho, dividida do David Cauã. Ele bate pra fora. Finalização do low back. Tem que dar uma amarrada na chuteira depois ali, depois pra dar uma arrumada. Aí o Izep descendo. Vem o chute por cima. Teve desvio, hein? Não teve nada. Não teve desvio nenhum. Faz o sinal da cruz e tá valendo. Vamos lá. Levantamento, a bola viajando. Toque de cabeça do Pedrão pra fora. Aí vem o chute, a defesa. Perna esquerda, pisou, tentou a pedalada, fez o levantamento, a bola foi passando, o Otávio ficou na dúvida, não sabia se ficava com a bola, se observava a bola, veja só, mais uma vez, ó, ele observou, também, tá deslocando espaço, vem a cobrança por cima e pra fora, cobrança diretamente pra fora, com quase Cauã, pra tentar levar melhor, protegeu, e chamou a falta na esperteza ali o Xavier. Protegeu muito bem a bola. Espaço. Izep botou na área. Veio o chute e defesaça do Otávio. Aquela defesa a queima-roupas, né? Deu pra ouvir o som, deu pra ouvir o estalar da bola. Mais uma vez, olha o Izep, ó. O goleiro ficou. A boa chegada. Levou pra dentro e o chute por cima. Quimera faz o levantamento, toque de cabeça pra fora. Olha o Pedrão aparecendo aí. Lá no alto. Arrumada de bola ali do Josef pra tentar arrancar agora pro contra-ataque. Já passou na velocidade ali o Quimera e tem falta em cima dele. E as confirmações na tela aí, ó. Vini sim. Entrando no lugar do Loss. E o cartão amarelo pro Caio Rio. Organização para conseguir furar o bloqueio defensivo. Olha o Maicon, descolou o cruzamento e botou para fora ali o Cauã Prates. E tem a questão também dessa decisão no último terço do campo, nessa última parte, que é o último passe, como a gente fala, né? O banco de reservas, departamento médico querendo saber o que aconteceu. Querendo saber o que aconteceu e eles com a blusa tapando o rosto, como se não quisessem aparecer. Idêntico. Passou ali o Ian Neves, leva para o meio, para finalização. Viva as crias da toca! Guimeira batendo no cantinho. Olha que giro bonito, ó. Com a perna direita e a bola toca no pé da trave e entra. Para ampliar para o Cruzeiro. O Atlético se jogava pro ataque, mas foi o Cruzeiro. Certa jogada ali do Galo. Infiltra na grande área, descola o cruzamento. Olha o Tevez aparecendo na grande área. Ele faz o cruzamento, toca na bola, desvia ali o Robert. Ainda para chegar lá pro Xavier. Robert, ainda tem sobra pro Cruzeiro. Kaique, defesaça! Robert de novo! E que finalização do Kaique, hein? Ó, difícil, espremida. Ele pega de perna esquerda. E o Robert levando vantagem nesses duelos. E a bola à frente, o chute pra fora do Izep. Mas teve desvio do goleiro. Tem aquela camaradagem. Foi dar moral pra ele ali, ó. Veloz ali pela esquerda, ele faz o cruzamento. A chance do terceiro! Viva o Cruzeiro! Viva as crias da toca! Te amo! Fica aqui que você merece uma pra matar o jogo! Esse moleque é gigante! Pros três pontos garantidos! Das substituições também. Será que pinta mais um pro Cruzeiro? Olha o cruzamento, pintou mais um pro Cruzeiro! Pra virar goleada! Cruzeiro, Josefer!